Sejam welcome, sejam todos muito bem-vindos à nossa aula 12.1. Agora faltando apenas duas aulas para terminar a nossa unidade 1. Um. Não estou ansiosa que termine, não. É que eu gosto de avisar para vocês, caso não saibam, estão sabendo. Vamos agora para a nossa aula 12, que vai falar sobre prepositions, agora no plural, porque vão ser duas, como eu falei para vocês, na aula 11 foi somente a preposition in, que é aquela que é usada para coisas menos específicas, que lá na pirâmide, lembra, ela fica lá no topo quando a pirâmide é invertida. E agora a gente vai ver a continuação das outras duas. Prep... Opa, gente, foi mal, acabei não editando aqui corretamente. enfim, acontece. Aqui não é preposition in, não. Aqui é preposition on e at. Deixa eu ir lá na tela. Que acabou que aconteceu isso. Tudo bem. Acontece essas coisas de edição, falha porque você usa às vezes o mesmo slide, vai fazendo por cima do outro eu acabei não editando. Essa parte aqui, afinal de contas, não vamos falar mais da IN, e sim de on e at. Tudo bem? É isso. On at. Na verdade, esse meu, esse meu, essa minha vírgula, minha vírgula não, esse meu N tá bem feiozinho. Então, deixa eu arrumar ele aqui. Vai ficar menos feio. Fazer um on mais bonitinho. Então a preposição vai ser on. Agora sim, esse N ficou melhor. E at. Duas palavrinhas pequenininhas também. E o título da aula é esse aqui: on and on. Que eu não tenho nada a ver com, com at, né? Não coloquei a palavra at. Mas. Mais, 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 mais. É, eu achei interessante colocar como. Título da nossa aula 12, porque on and on é uma expressão de, que significa né, que a gente está seguindo, tá indo, tá indo, on and on, ou seja, uma coisa que acontece aí é, diversas vezes. Então essa, essa ideia do on and on, <coughs> perdão Carrega aí essa brincadeira de assim por diante, vai seguindo, vai indo, vai. Né, vai caminhando. Então, não tenho at aí para vocês né, no título, mas a gente também vai falar sobre essa preposição aqui, tá? Então não se esqueça, nada de in, in já foi. A gente vai fazer, no caso aqui, comparações com a preposição in e as outras preposições que são essas que a gente vai ver. Então, vamos começar com essa preposição aqui, on. Essa imagem que eu trouxe aqui ela é uma imagem que eu até cortei porque ela tem faz a menção à situação de ligar e desligar né quando você liga uma coisa você turn on something ou quando você desliga uma coisa você turn off something então eu cortei que imagem mas essa ideia de on aqui é que é de ligar algo mas o on é muito mais que isso também tá mais o é que você ligar ali uma situação ligar uma lâmpada um enfim essa ideia você vai ter que a preposição on com como, como ideias de várias coisas dependendo do contexto então primeiramente vamos falar sobre a tradução dela vamos lá a preposition on ela pode ser traduzida como sobre tá em cima ela leva muito essa ideia de em cima assim como o in tinha essa questão do dentro de uma forma muito muito grande o on recebe essa questão do em cima de uma forma muito grande também. Tanto é que tem uma frase muito famosa que a gente vai chegar já já lá nela que a gente usa com a preposição on. Então, em cima de, acima de, em no e na. Essas são as possíveis traduções de on, dependendo do seu contexto. E a gente tem aí, poxa, na hora da edição, não na minha edição, da edição aqui, acabou que a palavra time ficou para fora aqui. Essas pequenas coisinhas eu não gosto, eu gosto que fique tudo certinho. Por isso, que quando acontece um errinho, eu fico chateado, porque eu tenho de tudo para ficar com as letras, as posições né, de uma forma que vocês possam entender melhor. Então temos aí indicating time, indicando tempo, indicating time. Vamos falar agora sobre tempo. Então a gente sabe que as preposições vão falar aí de, de tempo, de lugar, de né, localização. E vamos começar com o tempo em relação à preposição on. Assim como a gente fez com a preposição in, a gente vai falar agora sobre a preposição on em relação ao time, tempo. Então vamos lá. A gente usa essa preposição on para falar de dias da semana. Dias da semana. Dias da semana. Então a gente tem aqui a frase: Classes start on Monday. Classes start On Monday. Ou seja, as aulas começam na segunda, tá? Então agora com essa preposição on, as coisas vão ser mais específicas. Tudo bem? A gente aqui não vai falar usando períodos do dia. A gente aqui não vai falar de, de uh, décadas, de séculos, de ano, somente o ano e sim uma data, você vai ver daqui a pouco. E a gente vai agora pegar o, o, o dia, né? E vamos usar com a preposição on todos os dias da semana. Então temos on Monday, on Tuesday, on Wednesday, on Thursday, todos os dias da semana até aí o domingo, que é o início da semana, on Sunday. Então, em inglês oral é geralmente omitida aí a preposição on, quando eu falo inglês oral, é o inglês informal, tá? Quando se refere a um dia da semana em contextos informais, tanto é que está aqui, contextos informais. Então temos aqui, ó, see you on Sunday. Uh, vejo você no domingo. E aí eu posso falar também See you on. Aliás, see you Monday. Acabo colocando on porque meio que <laughs> meio que vai na, de forma natural. Mas você também pode falar see you Monday. Eu acho que eu costumo falar mais com on mesmo. Tanto é que na hora que eu fui falar, aqui, que acabei colocando on né, naturalmente. Então é a mesma coisa aqui, a diferença é que aqui eu usei o Sunday e aqui eu usei o Monday, dá na mesma, só que aqui eu não usei a preposição on, porque seria no contexto formal e aqui eu coloquei a preposição on. Vamos lá falar de quê? De, de, de time ainda, na questão de tempo, você tem aí para falar de momentos específicos de um dia. Tá faltando o Szinho aqui, tá? Na palavra Thursday. Tá faltando um szinho aqui. Mesmo a gente corrigindo, indo atrás olhando, a gente ainda tem alguns errinhos. Tá faltando um o S, ainda bem que eu vi. Thursday. Esse S que vem bem aqui, depois do R. Tá, então temos aqui momentos específicos de um dia. The day the game now. The, the, the game will be on Thursday afternoon. Então a gente está aqui no momento específico de um dia, só que esse momento específico de um dia. A gente está usando aqui o dia da semana, tá? E a gente também está usando aqui o período do dia. A gente usa in para falar sobre período do dia. Lembra? In the afternoon, in the evening. Exceto a noite que a gente vai usar uma outra preposição. Mas a gente está falando aqui de momentos específicos de um dia, onde você tem aqui agora o dia da semana que naturalmente você já usa com a preposição on e agora você tem o afternoon que sozinho o afternoon você o, a, a palavra tarde tipo período do dia você usaria com a preposição in mas aqui você está sendo mais específico por isso que é a palavra específico ou seja quinta à tarde the game will be on Thursday afternoon o jogo vai ser na terça à no ah, à noite não perdão à tarde e aí você vai precisar usar a preposição on. Se só tivesse Thursday, seria on. Se tivesse apenas o afternoon, você usaria o in, você entendeu? Então, quanto mais específico, porque eu falar que uma coisa vai acontecer à tarde não é específico. Mas se eu falar quinta à tarde, eu já especifiquei aí, porque eu estou colocando né, a quinta para deixar mais específico. Então vamos lá para a próxima. Usamos a preposição on também para falar de datas exatas. Exatamente, datas exatas. Você tem aí uma data onde aparece, uh, aparece aqui não tem o um ano, mas você tem um mês e um dia, portanto, é uma data, né? O um mês e um o dia é uma data. Lá com a preposição in você usaria somente com ano. Já que com a preposição on você vai usar é, com essa questão de uma data exata, que é o um mês e o um dia. Claro que se tivesse é, mês de ano, também seria daria na mesma. Tudo bem? Então vamos lá. They got married on July 5th. They got married on July 5th. Ou seja, eles se casaram em 15 de julho. Esse TH está aqui porque quando a gente fala né, de datas em inglês o é, que, que acontece? Os números, eles são mencionados de forma como se, eles for, como se eles estando na forma ordinal e não cardinal da situação. Então, eles sempre falam, segundo dia do mês de... segundo dia de fevereiro, terceiro dia de março, quarto dia de... e assim por diante. Aqui, no Brasil, com um S, a gente só vai usar no português a, o primeiro dia da semana assim, né? Que é o dia primeiro primeiro de abril, primeiro de junho. Quem fala, ah, hoje é dia 1, um. eu não sei se isso está correto em português, eu acredito que não, ah, dia 1 um hoje, eu, eu até eu acho que sou estranho. Então, dia 1 do 2 para lá, você vai usando 2, 3, 4, já que não, já eles sempre vão usar com essa questão do ordinal. E esse TH aqui é uma das, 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 das letrinhas que ficam no final dessas palavras em ordinal, tem toda uma explicação, exceto 1, 2 ou 3 que vão ter outras Outras letrinhas no final, né? Porque no primeiro você tem aqui o ST, first, no dois você tem aqui o ND, que é o second, e no terceiro você tem o RD, que é third. Então, você pega aí o final, as duas últimas letras da, da, da palavra first, second, third, e coloca ali, para fazer o número ordinal, né? A letrinha com o número, o numeral e essas letrinhas de fundo. Mas vamos voltar para a aula de on, que é o que mais interessa aqui. Vamos lá. Festividades com a palavra day. Festividades com a palavra day. Eu, inclusive, inclusive, é, inclusive, vamos falar sobre isso depois. Vamos lá. Festividades com a palavra day. Presta bastante atenção. Tem que ter a palavra day, né? tem que ter a palavra day então você presta atenção às vezes uh, às vezes não vai não vai ser necessário ter a palavra day você pode usar por exemplo on Easter Sunday que é ou seja no domingo de Páscoa você tem a palavra Sunday que já é utilizada com on e você usaria on da mesma forma, nós temos aqui, nós temos, I will be there on Christmas Day. Eu estarei lá no dia de Natal. I will be there on Christmas Day. Então, aí você vai usar a preposição on. Presta atenção nisso, porque lá na outra preposição tem aí uma variação também com, com essa questão das festividades. Então, tendo dito isso em relação ao tempo, relembrando lá, a gente vai usar com dias da semana, a gente vai usar com momentos específicos de um dia, onde eu coloquei aqui o período do dia e o dia da semana, especificando o período do dia e o dia da semana, né? A gente também vai falar com datas exatas, usar com datas exatas o on e também festividades com a palavra day. Beleza? Tendo dito isso, a gente, claro, também não comentei, né? Aqui para vocês, a gente também pode usar em datas especiais, focando no dia, por exemplo, on the 1st of January. On the, the, the first of January. O que, que é isso? O primeiro dia de janeiro. É um uma data especial, afinal de contas, é o primeiro dia do ano, né? Portanto, é utilizado também com a preposição on. Tudo bem? Indicating place, na né? slash location, indicando aí lugar e uh, place, né? E localização. Lugar e localização. Então a gente agora vai para essa segunda seara. De, da preposição do uso dela saindo do tempo e vamos para essa questão de place location. Então, olha aí, usamos a preposição on para falar de. Algo que está sobre barra anexado barra, preso a alguma superfície. Então o on tem muito isso que acho que esse é o uso é o primeiro uso do on em relação a lugar, localização, essa questão de que algo está a gente fala sobre superfícies de uma forma né, bem simples a gente usa o on para falar de superfícies então tenho aqui dois exemplos aqui para vocês e esse primeiro aqui que o t não está em negrito mas vamos lá parece que não está não está não the forks are on the table the forks are on the table e é exatamente isso vocês já devem ter ouvido falar daquele, daquela famosa frase, The Books on the Table, né? Tinha uma, até uma música nos anos 2000 que tinha essa frase sendo repeti repetida diversas vezes e fez maior sucesso. O que é The Books on the Table? The books on the table é o que O livro está em cima da mesa. Então, imagina a mesa aí sendo uma superfície, né? E o livro está em cima dela. assim postada nela, está em cima. Então, o on traz essa carga de que De algo que está em cima sobre algo. É a carga maior do on em relação a place, a localização, a lugar e localização. Então, olha só, the forks are on the table. Os garfos estão em cima da mesa, estão sobre a mesa. Aí você Ou então, estão na mesa, porque também dá na mesma. Né? Tanto faz, em cima, na mesa, você tem... Aí a uh, mesma situação. Também temos aqui, ó, Paris lies on the scene. Paris lies on the scene. Então você também tem essa questão de falar é, nesse contexto. Imagina aí, o Rio Sena lá em Paris. Imagina o Rio Sena lá em Paris. É um rio famoso lá e Paris está né, envolto desse, desse rio. Então, a gente tem o rio na superfície, Paris, Paris, a cidade está envolto dele, então imagina dessa forma, e aí você vai usar o on, essa preposição, e não in, por exemplo, Paris lies in the scene, não, é on the scene, porque você traz essa carga de superfície para o meio dessa preposição. Também vamos, vai usar para essa questão aqui, ó, sua posição ao longo de uma estrada, rio, mar ou lago, que também, de certa forma, vamos falar de superfície. Vamos voltar para lá? Mas importante não é nem me ver. Bora lá para a tela, porque é importante você olhar aí a tela, as informações. Então, temos aqui a frase. Temos aqui, é bom. Está, temos aqui a frase. É porque a gente já fala aqui de forma informal, né? A gente está tá falando português de forma formal. Então, não, não julgue meu português. Vamos lá. My mom's house is on the Fifth Avenue. Então, olha só: My mom's house, a casa da minha mãe. Está na Quinta Avenida, Quinta Avenida. Então a gente está falando de posição ao longo de uma estrada, rio, marulá. Então a gente está aqui falando de uma avenida, né? Que não é estrada, mas enfim, é uma rua ali, uma avenida, certo? E aí a casa da minha mãe ela tá nessa Quinta Avenida. Você vai usar o on para essa, essa situação? E presta bastante atenção aqui, ó. Se o endereço for acrescido do, de número, ai, ah, eu não gosto quando eu tento escrever, eu não consigo escrever, dá tudo dá erro. Tô tão chateada. Se o endereço for acrescido de número, aí ah, tá aqui acrescido o número, mas seria interessante acrescido de número, a gente vai utilizar outra preposição, viu? Que é o at, que a gente vai ver daqui a pouco. Então, olha só essa questão. Eu só tenho aqui o nome da avenida. Eu não tenho o número, que lembrando lá da nossa aula, acho que número 5, a gente aprendeu, né? Endereços. E a gente aprendeu que, para falar de endereços, o número vem na frente, o número vem na frente. Então a gente só tem aqui o número, sim, mas é o número da avenida, que na verdade é o nome da avenida, apesar de ser o número, é o nome da avenida. Tudo bem? Então, posição ao longo de uma estrada, rio, mar ou lago já foi. Agora a gente tem aqui, ó. Também usamos a preposition on para falar de um andar em um prédio. Um andar em um prédio, tudo bem? E aí a gente tem aqui o exemplo: She lives on the 60th floor, que é o 16 sexto andar, que está aqui como número ordinal. Por isso que tem esse th aqui, assim por isso que tem esse th. E até lá naquele outro exemplo eu expliquei porque porque desse TH porque são números ordinais, tudo bem? Acabei colocando três ao mesmo tempo, nem percebi. She lives on the sixth floor. Ela mora no sexto andar. Então para falar de andar de prédio você vai usar a palavra on preposição on. Ela vive, ela mora no primeiro andar, eu tenho que ir no quinto andar, qualquer frase com essa ideia de andar de prédio você vai usar a preposição on. A gente também vai usar com alguns meios de transporte, mas olha aí, chegando naquela parte dos meios de transporte públicos, que é, geralmente são públicos, porque é que é possível ficar em pé. Então, geralmente são os públicos mesmo que você pode ficar em pé. Então, quando são meios de transporte onde você só consegue sentar, você vai usar o in, in the car, in the truck, né? os exemplos que eu dei lá na aula passada. Agora, ônibus vai ser on the bus, no ônibus, on the plane, no avião, on the subway, no metrô. A ideia aqui é que o quê? Não somente que você vai ficar em pé, mas sim você fica em pé em cima de uma superfície. É como se o ônibus fosse uma superfície. Então, meio que o on, meio que ele está ligado nessa questão de superfície. Então, você. Não, você não está em cima do ônibus, claro. O ônibus você está dentro do ônibus, sim. Mas o ônibus está andando, caminhando, né? Tá, caminhando é bom, né? tá aí sendo dirigido por alguém. E aí eu penso assim que a ideia desse on para ser usado em ônibus, em avião é que você além de poder andar você tá naquela superfície. Claro que você também pode usar o in the bus, né? Só que a ideia seria, por exemplo, com um o ônibus parado. E alguém está dentro do ônibus que aconteceu alguma coisa, um acidente e tal, então uma pessoa ferida está dentro do ônibus e aí você usaria nesse contexto. Mas para dizer que você está no ônibus, é né, passeando, viajando ou então fazendo qualquer outra coisa, você vai usar o on, tudo bem? Que é o que realmente é o mais corretinho nesse contexto. É o único contexto exclusivo. A gente também vai usar o on para falar de alguns meios eletrônicos. Com alguns meios eletrônicos você vai usar também o on. Então temos aqui on the phone, no telefone, on the internet ou on the internet, ou seja, na internet, uh, on the fax, mach, é, fax machine, ou seja, na, na máquina de, de fax e assim por diante. Não existe? Será que não existe? Acho que não. Olha aqui que eu falei lá na aula passada. A gente também vai falar para a direita e a esquerda. A gente vai usar o on para falar de esquerda e direita. Então, on the right, à direita. On the left, à esquerda. Né? Olha aí na sua esquerda, na sua esquerda ou a sua esquerda. On the left, on your left, na sua esquerda. Então, você vai usar a preposição nesse na, no, na esquerda, no. Você vai usar o on. Olha outra coisa que eu falei lá na aula passada, onde você tinha lá o, é, a questão lá do texto que eu disse que eu fiz a referência eu falei olha presta atenção nisso aqui porque lá estava falando in the eye in the eye mas a ideia ali que era que dentro dos olhos ela tinha um sparkle ali né? Uma, um brilho já aqui é, você vai usar com partes do corpo mas olha só a ideia there is a there is makeup on your face então tem maquiagem no seu rosto on your face. É uma parte do meu rosto, a palavra face, né, que é rosto, mas não tá dentro do meu rosto, ela tá no meu rosto, como se meu rosto fosse uma superfície e a maquiagem estivesse por cima dessa superfície, entendeu? Então vamos lá para a próxima. A gente parou aqui no on. Claro que não tem muito, tem algumas outras informações sobre essa preposição, mas, mais uma vez, eu não vou trazer tudo para vocês, não fica uma bagunça e vocês não vão conseguir entender. Então, o básico sempre é interessante. Isso aqui nem é tão básico, não. Isso aqui é o, o, a, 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 o principal né, sobre essas preposições. Temos aqui o at. At é a nossa última preposição, essa última palavrinha que a gente vai finalizar a nossa aula. A preposição at, que inclusive tem o som do arroba em inglês, né? A gente aprendeu lá naquela aula 5, salvo me engano, que essa palavrinha aqui, o né, um arroba em inglês, tem esse som at. Então, esse at ele pode ser traduzido como a, as, porque a gente vai falar de horário com ele, em, na e no. Tá? E aí, quando a gente chega aqui na preposição at, coisas, as coisas vão ficando cada vez menores. Lembra lá da pirâmide divertida? A gente tem o in in the first place. A gente tem o on. In the second place, no segundo lugar, e a gente tem o at in the third place, no terceiro lugar. Então vai ficando cada vez mais afunilado e esse at vai ser usado em coisas mais específicas ainda, não específicas, menos específicas, mais específicas. É assim que funciona. Então olha só, vamos entender primeiro o uso do at na questão do indicating time, indicando tempo aí. Usamos a preposição at para falar de hora. Então, a hora ou horas você vai usar para falar sempre sobre horas com a preposição at. Então, I usually get up at seven. I usually get up. Aqui, claro, mais um erro de digitação, que eu estou chateado que eu estou fazendo esses erros de digitação. Tem um G aqui, tá? Get up, get up. É assim a palavra, não tem H não, é G, G de gato, de garoto, tá? Usually get up at 7, at 7, ou seja, eu geralmente costumo acordar, eu geralmente costumo não, eu geralmente acordo às 7 horas, por isso tem o um aqui, às sete horas, tudo bem? A gente também vai falar sobre momento do dia, e é o único momento do dia aqui que estava faltando até agora, a gente falou lá, in the morning... In the afternoon, in the evening, que é a noite, mas no início da noite, mas quando a gente vai falar de night, que é noite mesmo, a gente não vai usar o in, que vai falar sobre momentos do dia. A gente vai falar, vai usar o at. Então tem aí uma exceção à regra. Bats get out of the cave. Olha o get aqui, essa palavra que estava aqui. Né? Bats get out of the cave at night. Então os bats, para quem não sabe, vem Batman. Beto morcego, então os morcegos uh, get out, né, saem da caverna do cave deles at night, à noite. Eles dormem de dia e saem à noite. É como se fosse eu, acho que eu sou meio que um morcego, gente, não sei porquê, eu gosto muito da noite. A gente também vai falar de festividades, porém, entretanto, sem a palavra day, o que não acontece lá com a preposição on, onde a preposição on você utiliza a palavra day para falar de festividades, tudo bem? Então, veja bem, festividade sem a palavra day, tenho aqui, I was with my family at Easter. Detalhe que family não precisava estar em maiúsculo, porque a gente está usando um substantivo, né? Que não precisava ficar, não é próprio. Para que está em maiúsculo? Hã? Até te arrumei aí. I was with my family at Easter, at Easter. Easter, ou seja, na Páscoa, não tem a palavra day. Se tivesse a palavra day, você automaticamente já colocaria aí a palavra on, que é a preposição que você usa para festividades com a palavra day. Tudo bem? Mais uma situação sobre dica do tempo? Não. Na verdade, sim. E não, né, porque na verdade é o mesmo slide, né, Patrícia? Teacher, é o mesmo slide, só que tem uma informação a mais aí, que é essa questão aqui, eu acabei levando um slide a mais para vocês. But that's okay, there is no problem, eu vou só arrumar aqui esse G aqui, né? Então a gente tem aqui expressões fixas, sim, tem expressões fixas, fixas, né, fixas, que a gente vai utilizar aí com o at, temos aqui esse aqui. The boss can see you at the moment. E a palavra moment, a gente está falando de quê? De, de tempo, né? Momento, momento, né? Tem a ver com tempo. Então, o chefe não pode te ver, não pode te receber. Não é que ele não pode te ver no sentido de estar cego, algo do tipo. Ele não pode receber que ele está em alguma reunião mesmo. Então, the boss can see you at the moment. Então, essa, essa expressão at the moment é uma expressão fixa, né? No momento. At the moment. Tudo bem? Não é, in, não é aqui no caso in the moment ou on the moment, vai ser at the moment. E agora sim, indicating place, slash location, slash essa barra aqui, a gente chama de slash. Então, agora para indicar lugar e localização e para finalizar aqui a nossa aula, usamos a preposition at para falar de. Olha aí, que é na, na hora que chega aqui, na, no lugar e na localização, que pega um pouquinho mais. Porque para falar de tempo não é difícil. Você tem regrinhas ali mais aguçadas, agora quando chega na, no lugar e na localização, talvez haja aí uma certa dúvida. É, então você está falando de coisas específicas aqui. Quanto mais específico, mais a ideia do at. Então, referir-se a um lugar visto como ponto no espaço, locais específicos, pontos exatos. Assim, um local específico, um ponto exato ali, tudo bem? Então, ó, eu estava no sofá. I was at the sofa. Né? Eu estava no sofá, exatamente ali, sentada no sofá, é um ponto específico. Eu estava lá mesmo no sofá. I was at the beach. Eu estava na praia. I was on the beach também é utilizado. Te, na verdade, hoje em dia não existe muita diferença entre esse at e on nessa questão aí é de, de um ponto, né, um local específico. Você pode usar tanto at quanto on. Tem aí uma, uma pequena diferença entre os dois, assim, uma nuance, uma, uma, uma nuance entre os dois. Mas, mas eles significam, de certa forma, a mesma coisa. Né? O at the beach é está, você está na praia lá. Você esteve na praia, você está, né, no caso, no passado. On the beach também, porque você está lá no entorno, na superfície da praia. Então, assim, né? é, é, são usos e nuances bem pequenininhas, mas você pode usar tanto um quanto o outro. Tanto é que eu coloquei aqui o on para mostrar que você pode usar essa preposição também, porque, afinal de contas, você está falando de quê? De superfície, beach é uma superfície, né? Vamos lá, indicating place, outra situação, um lugar onde você faz algo habitual, um lugar onde você faz algo habitual. Então, ou seja, um lugar que você frequenta é, com mais frequência, como por exemplo, at the cinema, at school, no cinema, na escola. E temos aqui, how many people work at the company, how many people work at the company, quantas pessoas trabalham na companhia, na companhia. Então, você usa o at com essa ideia de lugar que você faz, né, que tem algo habitual aí. Então, at the company, na companhia, alguém perguntando quantas pessoas trabalham lá. A gente também vai usar o at para palavras... Que são fixas, né? Como a palavra school, que é escola, University, Universidade, College, que é faculdade. Tudo bem? Então they were at the college yesterday. They were at the college, west, west devil, yesterday. Então eles estavam no que? No colégio? Não, né? College é um falso cognato. A gente vai ver esse assunto é, lá no final da nossa segunda unidade. E college vai significar faculdade, que é a mesma coisa que university. Na verdade, tem aí uma nuancezinha diferente, mas tudo desemboca na mesma situação. Tudo bem? E claro, antes das nossas referências, é interessante que eu não coloquei aqui. Deveria? Eu na minha cabeça eu tinha colocado, mas como eu comentei aqui, né? A gente vai voltar para relembrar essa situação aqui, ó. Quando a gente está falando de Presta extensão quando a gente está falando de endereço completo um endereço mais específico que tá vendo ó, aqui é ó eu uso a palavra olha só que interessante vou até finalizar a aula falando sobre isso aqui eu uso a palavra in que é a preposição in para falar de coisas menos específicas né já o on é coisas são coisas mais específicas mas não tão específicas quanto at Porém, o on, veja bem aqui, a gente tem aqui um, um endereço. Esse endereço, eu estou falando que é na Quinta Avenida. Se eu falo para você que eu estou na Quinta Avenida, ok, você vai na Quinta Avenida. Mas eu não fui tão específico como eu poderia ser, porque para ser mais específico que isso é eu falar um número da rua, né? Às vezes Quinta Avenida é mais um número. E aí, aí sim você vai usar a preposição at. Não coloquei lá na Parte da preposição at, isso não seria porque que eu coloquei, deveria ter colocado, mas já sabe né? Se eu tivesse o um númerozinho aqui nesse endereço, eu não usaria o on e sim o at, porque com o número do no endereço ficaria mais específico, seria um ponto específico. Olha lá, vamos para o at novamente. Seria a questão lá do ponto específico, né? Um ponto específico, um ponto exato. Aí você usaria o at, beleza? É isso, pessoal, cinco minutos praticamente para acabar nossa aula, mas acabou. As informações foram essas e eu vejo vocês lá na nossa review, na nossa revisão, para a gente uh, pincelar mais um pouquinho sobre essas prepositions e fazer as atividades, claro. So, see you next class and...